Inscríbase na TV Palmeiras. Trabalhou bem, a gente vem em uma sequência de treinos muito forte. Viemos aqui na segunda-feira, chegamos aqui, começamos a preparação para a final. Creio que o time está tudo preparado e vamos com tudo. Todos os jogos tenta tratar o jogo como uma final, como uma decisão. E a gente está preparado para essa. A gente estudou bem o time dos caras, a comissão passou todos os detalhes para a gente. E a gente trabalhou firme. Acho que a gente tem que se impor no nosso time, ritmo de jogo. E se Deus quiser, sair com a vitória. Se você gostou desse vídeo, dá um like e não esqueça de se inscrever. Bike do Rony só na TV Palmeiras. Vem pra fã, aqui o foco é você.